O Eoraptor foi uma espécie de dinossauro carnívoro e bípede que viveu durante o período Triássico, há cerca de 231 milhões de anos, sendo um dos dinossauros mais antigos conhecidos. Media em torno de 1 metro de comprimento e pesava cerca de 11 quilos. Em suma, foi um dinossauro pequeno e leve, conferindo bastante velocidade. Suas mãos tinham três dedos longos em forma de presas e dentes afiados exibiam diferentes formatos. Isso e muito mais vocês vão aprender sobre espécime, mas enfim, bora lá. O gênero Eoraptor foi descrito e nomeado por Paul Sereno, Catherine Foster, Raymond R. Rogers e Alfredo M. Moneta. Em 1993, o nome é derivado da palavra grega Eos, que significa amanhecer, uma referência à sua natureza primitiva, e a palavra rapto significa rapiador, saqueador, uma referência à sua natureza carnívora, presuminada e sua mão agarradora. O nome específico lunensis é derivado das palavras latinas luna, lua, e sufixo ensis, habitante, uma referência ao seu local de descoberta, o Vale de la Luna, Vale da Lua, então nomeado por sua aparência árida e sobrenatural, que evoca uma paisagem lunar. A espécie tipo Eoraptor lunense significa saqueador do amanhecer do Vale da Lua. Acredita-se que o Eoraptor fosse um onívoro, embora sua dentição seja bastante semelhante à do Buriolestes, considerado carnívoro. Era um velocista veloz e, ao capturar sua presa, usava garras e dentes para separá-la. Ao contrário dos dinossauros carnívoros posteriores, faltava uma junta deslizante na articulação da mandíbula inferior para segurar grandes presas. Além disso, apenas alguns de seus dentes eram curvos e afiados, ao contrário dos dentes da boca dos terópodes posteriores. A dentição heterodontedo Eoraptor consiste em dentes serrilhados e recurvados na mandíbula superior, como os dentes dos terópodes, e dentes em forma de folha na mandíbula inferior, como dentes dos sauropodomorfos basais. Eoraptor nunca aparece nos romances ou filmes, no entanto, faz uma possível aparição nos quadrinhos. Eoraptor também é destaque no Jurassic Park Institute, agora disponível para navegar na Wikipédia. Eoraptor pode ser criado a partir do padrão DNA em Jurassic Park 3 Park Builder. Eoraptor é mencionado na entrada do banco de dados para geração em Jurassic World Evolution 2. O Eoraptor aparece no primeiro episódio de Dinosaur Revolution, Vencedores da Evolução. Atributo é segredo. Sinal varia de acordo com a forma do animal. Força 2000, técnica 3000, ataque. Pedra, 3 pontos de interrogação. Tesouras, 3 pontos de interrogação. Papel, 3 pontos de interrogação. Crítico, sinal depende do formulário, 500, não crítico, 400. O Eoraptor viveu na região que hoje é América do Sul. Seus fósseis foram descobertos na Argentina. A nomeação oficial do Eoraptor aconteceu em 1993. Bem, pessoal, esse foi o vídeo. Espero que tenham gostado. Se você deixou seu like, se inscreve e ativa o sininho. Partiu o canal, se família e comenta o que achou do vídeo. Falou, galera. Até o próximo vídeo. Tchau!